Olá, bem-vindos de volta aqui ao canal. Então hoje eu vou continuar a minha decoração de Natal pela casa toda. Eu já mostrei no vídeo passado a minha decoração da árvore, que vocês gostaram muito, obrigada pelos comentários. Eu vou deixar o link aqui embaixo na caixa de descrição para quem ainda não assistiu o meu vídeo da montagem da árvore. E vou deixar também o link para uma playlist de Natal que eu tenho aqui no canal, com todos os vídeos que eu já fiz de Natal para vocês. Então, hoje eu vou terminar minha decoração, eu vou decorar aqui a minha lareira. Eu tô colocando essa guirlanda. Eu já tinha planejado comprar duas guirlandas para colocar esse ano, porque todo ano eu só coloco uma e não fica penduradinho assim dos lados, como eu gostaria. Então, esse ano eu falei, eu vou comprar duas guirlandas iguais e vou colocar uma de um lado, outra do outro, para ficar esse efeito pendurado que eu gosto, assim, dos lados da lareira. Então, eu tô aqui enfeitando e abrindo os galhinhos. É super importante abrir os galhos para que a sua guirlanda pareça bem mais gorda, bem mais cheia. Então, ele vem todo amassado e é importante que você abra de um por um. E o resultado final ficou assim. Eu gostei muito de como ficou esse ano, gostei muito desse efeito pendurado. E eu acho que eu vou fazer assim todos os anos agora. Acho que vocês lembram que eu comprei esse rolo de fita, mas ela tá sem arame, então eu não devolvi ela pra loja, eu vou usar pra fazer mais um laço desse. Eu acabei de fazer esse laço, coloquei aqui, achei que ficou lindo com as pontas assim grandes. E vou fazer outro pra colocar aqui desse lado. Aqui no meio eu acho que eu não vou colocar, porque a gente acende a lareira. E eu tô com medo das pontas ficarem muito perto do fogo, então eu vou deixar sem laço aqui no meio. Vou colocar só nas pontas, que vai ficar legal também. Eu vou fazer um laço comum, já que essa fita não tem arame e não dá pra fazer várias voltas. Eu vou fazer uma volta aqui, como se fosse fazendo, amarrando um sapato, né? Por causa do veludo fica pegando. Vai ficar meio desengonçado assim, aí agora é só ajeitar. Então, eu vou colocar as pontas do tamanho que eu quero, vou puxar bem aqui. Vou trazer essa ponta mais pra dentro. Pra deixar mais ou menos do tamanho do outro. Vou ajeitar essa parte aqui. Esse lado tá maior, agora eu vou ajeitar também. E aqui no meio, eu vou tentar virar isso aqui pra ficar o veludo pra fora. Consegui deixar o veludo pra fora. Aí, agora o laço tá pronto. E eu vou cortar. Eu fiz esse laço ainda grudado no rolo de fita. Eu vou cortar a ponta. Aí, aqui atrás, eu vou colocar um pedaço do arame floral que eu usei na árvore. Vou passar por aqui, só pra me ajudar a colocar esse laço ali na lareira. Eu vou torcer pra ficar bem seguro. E agora eu tenho como grudar ele na lareira. Agora eu vou escolher um galho. E vou amarrar ele no galho. E agora eu vou só cortar as pontas pra fazer esse efeito aqui. Certinho. This year I'll think about how I'm so lucky to have a place that I can come home to. Yes, I am on my way. Put our differences aside and just enjoy this moment of peace and love and happiness. We come together to celebrate. Yes, every time the snow is falling down and it is cold outside. Eu tinha essa ideia de colocar uma coisa de cada lado da televisão. Todo ano eu coloco alguma coisa, eu já coloquei pinheirinhos, já coloquei vasos com vela. Então esse ano eu resolvi colocar 4 velas de cada lado, e são velas grandes, mas elas não acendem de verdade, então não tem risco de pegar fogo em nada aí em cima. São velas à bateria, e aí eu coloquei 4 de cada lado, elas não fazem parte de um conjunto, são velas aleatórias, e eu achei que deu aquele toque final na decoração da lareira e ficou bem simétrico do jeitinho que eu queria. Essas velas, elas são programáveis, elas ficam acesas por 5 horas seguidas e apagadas por 19 horas. Então, a gente pode ligar elas às 5 da tarde e elas vão apagar sozinhas 10 da noite. E aí, quando for no outro dia, elas acendem de novo. Então, a gente pode programar. Então, agora já está finalizada a minha lareira. Não vou colocar mais nada. Já está completa. E eu amei. Gather around the fireplace, and no one cares about yesterday. My favorite holiday, it means so much more than words can say. And I claim that Christmas is a magic day. Sometimes I tend to forget what glory this holiday represents, but it's fair to say that Christmas is a magic day. Agora eu vou decorar a entrada aqui de casa. Essa é a área que você vê primeiro quando abre a porta. Então, quando chega alguém, quando você chega em casa, é a área que você vê primeiro. Então, eu quero decorar ela também, dar uma atenção especial. E eu vi essa ideia no Pinterest de colocar uma guirlanda ao redor de um espelho redondo. Então, como meu espelho aqui na entrada é redondo, eu resolvi colocar essa guirlanda bem fina aqui. E na ideia também, na foto que eu vi, tinha um laço pendurado. O laço era dourado, mas eu vou colocar um laço vermelho para combinar com a minha decoração. E eu achei que ficou um charme. Eu comprei esse pratinho e eu sempre coloco umas mentas ou chocolates aqui dentro pra gente mesmo, ou então pras visitas quando chegam. Aqui na porta já tem uma coisinha pra comer assim que eles chegam em casa, e eu acho que fica bonitinho também deixar um pratinho de doces na porta. Agora eu vou decorar aqui a minha mesa de jantar. Eu vou fazer uma mesa um pouco mais formal do que o que a gente está acostumado. Vocês sabem que a gente é bem informal, mas esse ano eu quis dar um tom um pouquinho mais formal na época de Natal, porque é uma coisa mais festiva. Eu achei que a mesa ficou bonita no final. Vocês vão ver como ficou o resultado. E eu gostei demais dessa mesa um pouco mais formal, apesar de que a gente não está tão acostumado assim a ter uma mesa tão decorada. Muito poucas coisas eu coloquei aqui em cima, mas deu um charme total aqui no look da mesa. Eu coloquei um caminho de mesa com essa guirlanda por cima e coloquei 4 castiçais com velas grandes, né? As velas grandes eu acho que dá um toque assim também especial. Eu vou usar os pratos do dia a dia, mas eu coloquei um suplá vermelho embaixo pra ficar um pouco mais festivo e diferente também. Mas esses são os meus pratos que eu uso todos os dias, então não tem nada de novidade aqui. Vou colocar um prato de salada em cima do prato de jantar. E você percebe que com muito pouco dá para fazer uma coisa bem bonita e elegante. Tô quase terminando de colocar minha mesa e eu queria a opinião de vocês nos guardanapos. Eu tenho duas opções aqui. Uma é essa opção clarinho com quadros. As cores estão perfeitas, mas é um pouco mais informal do que um guardanapo sólido. E o outro é esse daqui, o vermelho com franjinhas. Eu vou mostrar as duas opções como ficam e aí vocês me dão a opinião de vocês qual eu deveria deixar na mesa. Eu quero colocar ele assim, entre um prato e outro. Vou deixar um pouquinho aqui pra cima e vou deixar o restante caído. E ele fica aparecendo assim. Então, essa é a primeira opção. Eu vou fazer a mesma coisa, colocar entre um prato e outro. Meio caidinho assim. Esse guardanapo é um pouco mais longo, então ele fica mais pra baixo ainda. Dá pra colocar ele dobrado também. Assim, mas como eu quero que ele fique caidinho, eu vou colocar do jeito que eu pensei, entre um prato e outro. E aí, quebra um pouco o vermelho. Então, essas são as duas opções. E a minha ideia aqui pra colocar em cima do prato, só pra dar um charmezinho, é colocar um galhinho dessas berries, que combina com os berries daqui do enfeite. E a cor também, né? Vermelho. Tudo harmonioso. E aí, eu vou colocar aqui e vocês vão me dizer qual você usaria, qual você gostou mais. Aqui em cima dessa peça, eu sempre coloco essa tigela de massa, que por acaso foi Andrew que fez pra mim. Eu pedi pra ele fazer essa tigela de massa pra eu enfeitar com bolas de musgo, porque eu acho bonito, eu acho um look rústico bonito. Mas agora pro Natal eu tirei as bolas de musgo. E pra dar um toque mais natalino, eu coloquei pinheiros marrons e uns ornamentos de Natal dourados. E por cima disso eu ainda coloquei alguns galhinhos com umas frutinhas vermelhas para ter um pouco de vermelho também saindo dessa área aí. Agora chegou a hora de decorar minha cozinha. Eu tô medindo aí os armários para ver onde eu vou colocar os meus enfeites das portas dos armários. Eu tenho 4 portas de vidro nessa cozinha e eu decidi esse ano, pela primeira vez, enfeitar essas portas de vidro. Para cada uma eu vou colocar um ganchinho de acrílico e vou pendurar essa guirlanda e amarrar um lacinho de veludo em cada uma. Eu acho que vai ficar bem bonito. Geralmente as pessoas fazem isso nas janelas da casa, lá fora, mas eu vou fazer aqui dentro pra ficar diferente. Ai, gente, ficou uma graça. Eu amei demais como ficou. Agora eu só vou fazer a mesma coisa do lado de cá e daqui a pouco eu volto pra mostrar pra vocês o resultado final. Esse é o resultado final. Ficou muito lindo. Gente, muito obrigada por terem assistido esse vídeo, eu vou terminar por aqui. Não deixem de assistir o meu próximo vídeo, porque eu vou fazer um tour geral da casa, mostrando todos os detalhes que eu não consegui mostrar nesse vídeo, então vou mostrar no próximo. Se você ainda não é inscrito e não quer perder os próximos vídeos, se inscreve aqui, clica no sininho para não perder nenhuma notificação. E como sempre, muito obrigada por assistir até o final, um grande abraço para vocês e eu vejo vocês no meu próximo vídeo. Tchau, tchau!